Serrana para protestar contra a reintegração de posse. Jovem é morto a tiros no bairro Niterói, em Divinópolis. O crime aconteceu em uma barbearia. Todos os detalhes já já. Primeiro crime, primeiro homicídio de 2020 registrado em Divinópolis. Tem isso e muito mais a partir de agora no Alterosa Alerta 2ª edição, que está apenas começando. Ô Cristiano, tá tudo pronto aí, meu filho? Então, neném, acelera! Sete e vinte. Mais uma vez, obrigado pela sua audiência. Audiência qualificadíssima, diga-se de passagem, porque nós temos os melhores telespectadores. E ponto final. Quero o seu alô, quero o seu recado. Manda lá. Transmissão ao vivo pelo Facebook e também pelo WhatsApp 999-98-0022. Uma quinta-feira agitada na região centro-oeste. Muitas notícias, muitos fatos. E claro, nós estamos de olho em tudo para te deixar sempre muito bem informado. E aqui você também tem seu espaço, porque você vai participar e você vai interagir com a gente. Fica à vontade. Valeu? Combinado? Amanhã já é sexta, já, hein? Semana passou voando. Meus amigos, o clima fechou hoje à tarde em Nova Serrana. A integração de posse terminou em protesto. Moradores fecharam parte da BR-262. Veja só. Os moradores do bairro José da Silva de Almeida colocaram fogo em pneus e fecharam a BR-262 para protestar contra a reintegração de posse. A PM foi chamada para controlar a situação. Já está planejado há algum tempo uma reintegração de posse com ordem judicial, seguindo todos os procedimentos legais, né, conforme as normas da legislação em vigor. Então, nessa data, nós fizemos o apoio, na verdade, ao oficial de justiça, que tinha o mandado de reintegração de posse. Foi feito essa reintegração. Enquanto os oficiais de justiça já estavam no local, um juiz expediu uma ordem cancelando a reintegração de posse. Nesse momento, nós, da Polícia Militar, né, comunicamos com o oficial de justiça, né, que estaríamos, então, deslocando, porque não havia mais a ordem para reintegrar. Olha, gente, os moradores do bairro... situação polêmica, não é? Um assunto delicado quando se fala reintegração de posse. As pessoas que lá estão, é um problema que também liga o município. É uma discussão muito séria, é preciso ter responsabilidade, não é? A respeito disso, ter cuidado também com as pessoas. Mas nós estamos tratando de um assunto, de um terreno, né, que está na justiça, tem o pedido de reintegração de posse, ou seja, é preciso colocar a casa em ordem. Não é? E não é fazendo esse tipo de protesto, fechando rodovia, impedindo as pessoas de irem vir, que vocês vão conseguir uma coisa. Eu não concordo muito com isso, não. Eu não gosto desse tipo de protesto, que você fecha rodovia, que você fecha ruas. Eu acho que não é assim que a gente consegue o que a gente quer. Não é assim, não. Não é com esse tipo de manifestação que se consegue as coisas, não. Vamos com mais calma, com mais tranquilidade, né, para resolver as coisas. Não é fechando rodovia, colocando fogo em pneu que a gente resolve as coisas, não. 7 horas mais 23 minutos, primeiro homicídio de 2020 foi registrado em Divinópolis, foi hoje à tarde, no bairro Niterói. Um rapaz de 20 anos foi morto a tiros. Ele estava em uma barbearia, veja só. Na rua onde o crime aconteceu, vizinhos e parentes não quiseram falar sobre o caso. Túlio Rios Rodrigues Brandão, de 20 anos, estava nesta barbearia quando os atiradores chegaram. A Polícia Militar foi acionada no local, dando conta de que dois outros autores teriam se aproximado e efetuado disparo de armas de fogo. A polícia deslocou ao local e constatou que o indivíduo havia sido alvejado por disparos de armas de fogo. Quando o corpo de bombeiros chegou ao local, Túlio já estava morto. A Polícia Civil vai investigar o crime. É o primeiro, né, homicídio do ano. A gente agora dá seguimento a essa investigação, é feito um levantamento no local dos fatos aqui, busca de imagens, de testemunhas, um trabalho integrado com a Polícia Militar. Segundo a PM, o jovem já era conhecido da polícia. A vítima possui passagens pela polícia e os dados estão sendo levantados ainda. A Polícia Civil espera a ajuda da população para chegar aos atiradores. A gente pode estar recebendo informações via 181, que é um disco de denúncia, onde é mantido o sigilo, e todas as informações são repassadas para as equipes para checagem e é feito o cruzamento de dados com as informações já conhecidas. Bom, lamentável, né? Um jovem, 20 anos, mais uma mãe que chora, mais uma família que sofre com tudo isso, né, gente?
é lamentável, é triste a gente ver os jovens, né, perdendo a vida desse modo, né? Estava ali dentro de uma barbearia, chegaram lá atirando. E aí, quando a gente fala aqui e a polícia pede ajuda, a colaboração da população, vamos pensar, não é? Primeiramente na família, na dor da família nesse momento, que quer pelo menos uma resposta de justiça para saber quem é que fez a crueldade. Né? Independente da ficha criminal do rapaz, porque tem passagens pela polícia, é conhecido da polícia, independente disso, eu gosto sempre de refletir e pedir ajuda para a gente identificar os autores dessa barbárie. Sabe por quê, gente? Vamos pensar na mãe, né? Na família que sofre muito nesse momento. Eu tenho muita dó, né, dos pais, porque o pai, a mãe principalmente, né, sempre quer o melhor para o filho, conversa, orienta sobre amizades, por onde está circulando, com quem está convivendo, não é verdade? A gente sabe disso, você que teve aí a sua formação, você que teve a oportunidade de crescer ao lado da sua mãe, do seu pai, tendo essa formação, essa conversa, né, sempre, porque o pai, né, a mãe sempre quer o melhor para a gente. Você acha que uma mãe quer que o filho vai parar no mundo das drogas? Jamais, nunca, não é? Então, aos nossos jovens que estão aí perpetuando em alguns lugares que não são legais, né? Vamos colocar a mão na consciência. Pensa no seu pai, pensa na sua mãe, no seu irmão, se você tem irmãos, pensa na família, meu amigo. Larga esse caminho errado, porque às vezes pode ser um caminho sem volta. Pode ser um caminho sem volta. É muita dor nesse momento. Olha, quando acontece esse tipo de situação, eu tenho sobrinhos, eu fico pensando, não tenho filhos ainda, mas eu penso nos meus sobrinhos, né, que estão sendo obrigados a conviver com essa violência que está por todos os lados, né? As drogas que estão próximas, né? Infelizmente, as drogas estão aí. Elas já chegaram na porta das escolas, já estão até dentro das escolas. Infelizmente, acontece isso. É complicado, é difícil formar, educar essa moçada que está aí, mas é com muito diálogo, é com muita conversa que as coisas vão mudar. Infelizmente, estamos registrando o primeiro homicídio em Divinópolis em 2020, né? No ano passado, 44 pessoas morreram, a maioria desses casos, né, envolvimento com tráfico de drogas. Vamos lá, gente, vamos pensar no caminho do bem. 7h27, está sendo concluído pelo setor de epidemiologia da Prefeitura de Divinópolis o primeiro LIRA de 2020. LIRA, que é o levantamento do índice rápido do Aedes aegypti, né? Esse trabalho serve para apontar qual o índice de proliferação, né, de infestação do mosquito transmissor da dengue, zika e chikungunya. Vamos ver. Os agentes de saúde encontraram água parada no quintal e na piscina desta casa, que está sem morador no bairro Quintino, em Divinópolis. Como o imóvel já tinha sido vistoriado em dezembro, o larvicida jogado pelos agentes ainda está ativo, mas foi do lado de dentro do imóvel que focos de dengue foram encontrados no ralinho do banheiro. A ação faz parte do levantamento do índice rápido do Aedes aegypti, feito pela Secretaria Municipal de Saúde. Recolhe a larva em caminho para o laboratório, onde ali vai confirmar se é Aedes aegypti ou outros mosquitos. E através dessa análise, a gente vai verificar o índice de infestação de cada bairro do nosso município. 130 agentes e supervisores de endemias percorrem as casas em busca de focos de dengue. Atualmente, o índice do LIRA em Divinópolis está em 2,4%. O Ministério da Saúde preconiza que, para não ter epidemia, o resultado desse índice de infestação seja inferior a 1%. Então, diante do resultado do LIRA, a gente vai verificar qual os bairros que está passando desse índice de epidemia para intensificar nesses locais as ações dos agentes de saúde. Além disso, também o LIRA aponta qual que é o reservatório predominante, se é ralo, caixa d'água, caixa de passagem. E diante dessas informações, o agente de saúde vai estar orientando a população às medidas melhores para evitar a proliferação do Aedes aegypti. Aproximadamente 4.500 imóveis foram vistoriados em 164 bairros de Divinópolis. O levantamento, que começou na segunda-feira, termina hoje e o resultado será divulgado na semana que vem. Em todo o ano passado, a cidade registrou 4.131 casos de dengue. 6 ainda aguardam o resultado dos exames.
3 mortes foram confirmadas e outras 3 estão sendo investigadas. Nos primeiros dias de Lira, já foram encontrados um número de larvas razoáveis, positivas. Teve os bairros como o Cidil, está tendo várias larvas positivas. A região do bairro Interlagos, região do bairro Niterói. Então, assim, o resultado do Lira, a gente já está preocupando com esse resultado deste Lira. Na casa do Jorge, nenhum foco de dengue foi encontrado. Segundo ele, toda a família fica de olho. Faz o esforço de manter, impossível de manter limpo, né? Não deixar a água parada, a mulher é muito caprichosa, graças a Deus. Aí eu acho que não tem perigo, não. Gente, vamos colaborar o nosso pedido de sempre aqui, né? E é sempre bom chamar a atenção que os focos, né, da dengue, eles estão sempre nas residências, né? A maioria nas residências. Então a população precisa colaborar, ajudar. Vamos aguardar agora o resultado do Lira, né, do índice de infestação. E é claro que a população vai nos ajudar. Combinado? Posso contar com você aí? Posso contar? Você vai manter o seu quintal limpo, não vai deixar água parada lá. Você que é dono de lote, vai limpar o lote. Hã? Ou tá servindo só para Divinópolis, não. A reportagem, o Lira é aqui em Divinópolis, mas serve para todo mundo, em toda a região. Vamos colaborar, gente. Nós estamos falando de saúde, né? Nós estamos falando de saúde pública. Aliás, 7 horas mais 31 minutos. Vamos continuar falando de saúde, então? Ele voltou com a solução para as suas noites mal dormidas, gente. Você não vai dormir mal, não. Porque o Leandro, da Casa da Saúde Colchões, tem uma dica valiosa para a sua saúde. E aqui é a solução, não é verdade, Leandro? É isso mesmo. Principalmente você que chegou na melhor idade, tá sofrendo para dormir. Você deita as dores, parece que te acompanha para a cama. Tá aqui, ó. Esse colchão, ele tem energia quântica para bloquear as suas dores e te induzir ao sono profundo e reparador. Ele tem 8 motores faz com massagem. 20 tipos de massagem para relaxar e destravar os seus nervos. Ele é específico para a coluna, porque ele corrige a linha e reeduca a postura, onde o campo magnético, Augusto, tira a dor na coluna, nas pernas e nos braços, e o infravermelho desinflama nervo ciático e articulação. Você vai acordar bonito na fita, meu amigo. Nada de, ai, que dor, que dor. Meu amigo, tem promoção. Tem sempre. Sim, e para toda a região, atendemos toda a região, viu? 50% de desconto para você comprar esse colchão aqui. Que é maior, né, Leandro? Esse aqui é só uma amostra. É o de casal, gente. Comprou o colchão, 50% de desconto, eu parcelo no carnê, cheque ou cartão de crédito. Comprou o colchão terapêutico, você ganha esse travesseiro aqui, musical, um travesseiro terapêutico musical, Augusto. Ô, gente, o Leandro só traz coisa boa para você, então não perca tempo. Agende uma visita para toda a região central. Oeste, hein? 0800-580-0202. É só ligar e agendar a visita. Casa da Saúde e Colchões. Aqui tá, ó. Vamos, Mimi. Vamos pro intervalo e eu volto já. O Madrugadãozinho. Estou de volta com o seu Alterosa Alerta, segunda edição. São 7 horas mais 33 minutos. Mandando um abraço aqui em Nova Serrana. Está o José Silva junto com a gente aqui. Obrigado pelo carinho da audiência. Quem está mais aqui? O Leandro, de Itapsirica. Alô, Leandrão. Valeu pelo carinho da audiência. Olha o xará aqui, ó. Olha, o descarte de resíduos da indústria têxtil em Divinópolis foi tema de uma reunião na prefeitura, com a presença também de representantes das indústrias, Ministério Público e Comissão de Meio da Câmara de Vereadores. Vamos ver. Divinópolis é considerada polo da confecção em Minas e tem mais de 600 indústrias do setor.
que juntas produzem toneladas de resíduos durante a fabricação das roupas. O Sindicato das Empresas reconhece que hoje a coleta e a destinação desse lixo não são feitas da maneira correta. O resíduo hoje é uma preocupação não só do vestuário, né, como de várias cadeias produtivas, né? O setor sentiu que realmente a gente hoje faz uma destinação da maneira incorreta, né? Hoje se é destinado ao aterro sanitário, aonde nós fomos notificados. A reunião para discutir uma melhoria na gestão dos resíduos foi convocada pela Prefeitura e reuniu representantes do município, das indústrias têxteis e do Ministério Público. A Comissão de Meio Ambiente da Câmara dos Vereadores também cobrou uma solução para o problema. A gente tem que trabalhar a conscientização do empresário, juntamente com o sindicato que vai fazer esse trabalho, que nós precisamos de preservar o meio ambiente. Não adianta a gente só criticar, só gritar. A gente tem que achar a solução para o problema e estar aqui sentado numa mesa com pessoas responsáveis para achar a solução para o problema. Representantes de uma empresa de São Paulo também participaram da reunião. A proposta deles é recolher o resíduo das indústrias têxteis e encaminhar para um depósito em Papagaios. Com o surgimento da necessidade de tratar esse resíduo têxtil de Divinópolis, a gente veio com a proposta de fazer a coleta aqui, levar para Papagaio, a gente fazer a transformação, fazer o coprocessamento e transformar esses resíduos em combustível, né? É claro que existe todo um processo, né, para poder transformar isso. É uma indústria de transformação. E esse resíduo vai ser levado para a cimenteira para alimentar o forno. Então vai ser tipo assim, destruído totalmente, né? Quer dizer, não vai para aterro. Ainda não ficou definido o custo para as indústrias têxteis, nem quando o serviço começa. Outras opções ainda podem ser avaliadas pelo sindicato, mas a prefeitura espera encontrar uma solução o mais rápido possível. Na verdade, são as empresas que dão essa destinação, mas o município tem sempre que estar presente nesse tipo de discussão, porque quando a gente fala em resíduos, a gente tem que pensar no município, porque são soluções, né, que tem que vir para a questão de preservação do nosso meio ambiente. Nós lançamos o selo da confecção de Divinópolis, né, onde a gente está incluindo essa destinação de resíduo como item crucial para que se conquiste o selo da confecção de Divinópolis, né? Se vai ser um selo verde que vai ser incrementado no selo, a gente ainda não destinou. Foi uma ideia que surgiu na reunião aqui que a gente vai tentar, né, colocar isso junto com o selo da marca coletiva de Divinópolis. Bom, o importante é que o setor está sentando com as autoridades competentes para poder discutir o melhor, né, a destinação de forma adequada, padrão também, né, do resíduo, do lixo industrializado, né, do lixo da indústria têxtil em Divinópolis. Essa conversa, esse debate é importante para, né, a melhor conclusão dos trabalhos e vamos continuar acompanhando, né, porque novas reuniões vão acontecer para definir, né, de fato como será esse descarte de forma adequada. 7:37, vamos voltar a falar de dengue. Gente, você sabia que placas de esterilização de trânsito são ideais para a proliferação do Aedes aegypti? Você não sabia, não? É isso mesmo, lá também tem água parada. Confere aí. Vou mostrar para vocês aqui o maior criador de dengue que tem aqui dentro de Divinópolis e ninguém faz nada, tá? Tá vendo essa placa aqui, ó? Scan aqui, ó. Scan tem aqui, ó. Esse é o criador de dengue que tem dentro de Divinópolis. Este vídeo, feito em 2018 em Divinópolis, voltou a ser compartilhado nas redes sociais. A gravação alerta sobre os perigos com os canos das placas de sinalização. Por causa do vídeo, a Secretaria Municipal de Saúde iniciou uma inspeção na área central. Essa ação, ela foi provocada por um vídeo que está correndo na cidade, onde fala que os canos todos estão cheios de água e são criadores do Aedes. Nós já fomos até hoje, essa semana, em mais de 50 locais, tá certo? Nenhum dos canos nós encontramos água, todos secos. E esses canos também, eles são fincados na terra, eles não colocam concreto embaixo dele. Aí acaba que toda a água vai para o subsolo, tá? Se houver água, é claro, né? A SEMUSA vai pedir apoio à Secretaria Municipal de Trânsito e Transportes. Nós vamos solicitar a CETRANS que tampe todos os canos que estiverem sem a tampinha. O coordenador de Vigilância Ambiental
faz um alerta porque os focos de dengue podem surgir em qualquer lugar com água parada. Além dos canos, tá certo? Todos os locais que a pessoa achar que pode acumular água, realmente pode ser um foco, pode ser um criador do Aedes. É, atrás de geladeiras, onde fica um depósito de água, tem que ser muito observado, tá certo? Nos ralos, na bebida de cachorro e de galinha, todas as vezes a gente encontra focos. São locais, assim, dos mais diversos possíveis. É isso aí, importante que o setor de epidemiologia está atento, né? E está tomando as devidas medidas, né, para evitar a proliferação do Aedes aegypti. O poder público tem feito a sua parte, sempre. Nós mostramos aqui, em toda a região, várias cidades tomando atitudes. A população é que tem que colaborar. Alô, Tina, em Nova Serrana, e o Adriano em Cajuru. Obrigado pelo carinho da audiência. 7:40, sobe o som aí para a gente falar, para você mudar de vida com o Centro-Oeste Cap, o título de capitalização, né, ô meu querido Udine, onde você contribui com a Com e concorre a prêmios incríveis. Olha só o que vem aí no sorteio do próximo domingo. Por apenas R$20, tá bom? Você vai concorrer uma premiação para lá de especial. R$10 mil no primeiro prêmio, R$10 mil no segundo e R$20 mil no terceiro prêmio. E no quarto prêmio, ou, se liga aí, R$300 mil. É isso mesmo, meu amigo, R$300 mil. Leandro de Deus, dá para mudar de vida, hein, meu amigo? É muito dinheiro para você encher os bolsos. Lembrando também que tem R$2 mil no Giro da Sorte. São 20 chances para você ganhar no Giro da Sorte. Perde tempo, não. O sorteio é nesse domingo, às 9h, aqui na telinha da TV Alterosa. Lembrando que você também pode comprar o seu Centro-Oeste Cap usando o celular de forma rápida e segura. Baixe lá o aplicativo agora mesmo na Play Store, no seu celular Android. Em breve, para o iPhone, combinado? Meu abraço de hoje vai para a Cristina do Ré, vendedora pé quente em Pará de Minas. Centro-Oeste Cap. Chama a sorte, que a sorte vem! Olha aqui, tá rolando a programação de férias do Teatro Municipal Usina Gravatá em Divinópolis. Confere aí. Os sistemas de ar-condicionado e de sonorização do teatro foram trocados para receber a primeira edição do projeto Férias Gravatá. Até o mês que vem, 16 grupos vão se apresentar com uma programação variada. Tem tudo que se imaginar, tem contação de história, stand-up, comédia, drama, teatro com linguagem de sinais. Então, e outra coisa que impressionou a gente, que também atinge todas as faixas etárias e todos os gostos, né? A pessoa que gosta de teatro, ela pode vir na programação que ela vai ser um espetáculo próprio para ela. Os espetáculos acontecem de quinta a domingo. Vão ser 21 apresentações para o público durante o projeto. O teatro sempre foi muito procurado para uma programação de férias. Como o teatro não faz produções independentes, então esse projeto veio casar com a vontade da sociedade civil de ter uma programação artística cultural para a cidade nesse período. Os ingressos antecipados custam R$15. Parte do valor vai ser usada em melhorias no teatro. Esses 40% vão garantir que o teatro tenha uma permanência maior, né? Ele vai servir para a manutenção de todo o equipamento do teatro necessário para que ele funcione. Então, ao fim de cada apresentação, vai ser recolhido, né, esse valor. Esse valor vai ser levantado no outro dia, encaminhado à guia, eles fazem o pagamento e ele cai direto na conta específica do teatro. As companhias estão fazendo as próprias produções, o Gravatá está recebendo essas companhias e todo tipo de incentivo está vindo por parte da captação das companhias. Não há nenhum tipo de incentivo através de lei ou municipal ou estadual de incentivo à cultura. Pode ser que no futuro, nas próximas edições do Férias Gravatá, isso aconteça. Mas nessa edição, que é a pioneira, a gente não tem esse tipo de incentivo. E é bacana a gente entender que existe em Divinópolis companhias de teatro e que são capazes de se produzir, que são autossuficientes a ponto de conseguir trazer o Gravatá para dentro de um projeto das companhias. Isso é muito, muito, muito importante, relevante até, eu diria. Olha aqui, mais informações da programação, você pode ligar no Teatro Usina Gravatá, 3216-1951. Daqui a pouco, às 8 horas, tem contação de histórias. É um clássico da literatura infantil, Pequeno Príncipe. Tá convidado, gente. 7:43. Tá chegando ao fim. Que triste. Mas amanhã nós estaremos de volta a partir de 11:15. Eu tô esperando você no Alterosa Alerta, primeira edição. Valeu, boa noite. Quinta-feira de muito trabalho, graças a Deus. Obrigado, Pai do Céu. Amanhã nós estamos de volta. Tchau.